Muito bem, nós já estamos ao vivo, direto aqui do altar da Igreja Hospital da Alma e juntos vamos unir a nossa fé. Se possível, você vai parar tudo o que você está fazendo para que você consiga ouvir a voz de Deus, ser sensível à voz de Deus e, claro, nessa oração, você fazer aí do seu lugar, da sua casa, do seu sofá, da sua cadeira, a sua igreja. Como se você se transportasse para cá agora e estivesse sentado em uma dessas cadeiras aqui. Você vai procurar se desligar, se desconectar de tudo e de todos, para que você possa, então, ouvir a voz de Deus e ser abençoado. Ser abençoada nesta manhã. Então, vamos juntos falar com Deus. É momento de oração. Se você pode, feche os seus olhos e já faça da letra dessa canção a sua oração. O meu Deus é o Deus do impossível. O meu Deus é o Deus do impossível. Jesus Cristo. Jesus Cristo é o meu grande Senhor. Que abriu o mar vermelho. Que abriu o mar vermelho. E ao seu povo fez passar. E ao seu povo fez passar. E da rocha água limpa. E da rocha água limpa. Fez brotar. Fez brotar. O meu Deus. O meu Deus. É o Deus do impossível. É o Deus do impossível. Que liberta o encarcerado das prisões. Esse é o nosso Deus, hein? Liberta encarcerado. Faz da estéril mãe de filhos. Faz da estéril mãe de filhos. Restaura a alma do ferido. Restaura a alma do ferido. E dilata o amor. E dilata o amor nos corações. Que dá vista aos cegos. Esse é o Deus que nós cremos. Que dá vista aos cegos. E aos surdos faz ouvir. E aos surdos faz ouvir. Faz a tempestade se acalmar. Faz a tempestade se acalmar. Andou por sobre o mar. Andou por sobre o mar. E aos mudos fez falar. Paralíticos e coxos fez andar. Paralíticos e coxos fez andar. Pode confessar isso. Meu Deus é o Deus do impossível. O meu Deus é o Deus do impossível. É o mesmo hoje e sempre há de ser. É o mesmo hoje e sempre há de ser. O meu Deus é o Deus do impossível. O meu Deus é o Deus do impossível. E fará o impossível, creia. E fará o impossível por você. E fará o impossível. E fará o impossível. Que dá vista aos cegos, creia nisso. Que dá vista aos cegos. E aos surdos. E aos surdos faz ouvir. Faz a tempestade. Faz a tempestade. Se acalmar. Se acalmar. Andou por sobre o mar. Andou por sobre o mar. E aos mudos fez falar. E aos mudos fez falar. Paralíticos e coxos. Paralíticos e coxos fez andar. Pode confessar isso, que dá vista aos cegos. Que dá vista aos cegos e aos surdos faz ouvir. Faz a tempestade se acalmar. Andou por sobre o mar. Andou por sobre o mar. E aos mudos fez falar. Paralíticos e coxos fez andar. Em o nome do Senhor Jesus, meu Pai, nós entramos na Tua presença em oração e sabemos que o Senhor continua sendo o mesmo. A Tua promessa é a mesma, a Tua palavra é a mesma. O Senhor continua fazendo o surdo ouvir, o mudo falar. O Senhor continua fazendo o paralítico andar. O Senhor continua nos dias atuais operando maravilhas, milagres na vida daqueles que creem. E é por essa razão, meu Deus, que nós estamos aqui agora de mãos dadas com todos os que creem, com todos
os que acreditam no teu nome, com todos os que servem o Senhor e que creem na tua palavra, que acreditam nas tuas promessas, porque, meu Deus, existem agora pessoas necessitadas de um milagre urgente, existem pessoas doentes, desenganadas pela medicina, com a família arruinada, com a vida financeira destruída, e um toque do teu poder pode curar, libertar, transformar, restaurar. Então, meu Deus, assim como o som da nossa voz chega até essa pessoa, faça chegar o poder que ressuscita, o poder que liberta, o poder que levanta, que restaura, que cura. Faça chegar o teu poder que transforma, em o nome do Senhor Jesus, aí onde você está, a luz, o poder de Deus, a presença dele, a energia que vem do céu, faz uma limpeza na sua vida, desde o alto da cabeça, planta dos pés, e toda maldição, mazela, dor, aflição, angústia, todo mal, eu ordeno, no nome do Senhor Jesus, sai agora, seja curado, seja livre, que neste momento, meu Deus, o Senhor possa abrir os céus e despejar na vida dessas pessoas a cura, a libertação, a transformação. Mas também, meu Pai, eu te peço, abra o entendimento dessas pessoas, porque ouvindo a tua voz e colocando em prática, serão transformadas, restauradas, essas pessoas serão salvas. Abra os ouvidos espirituais para que ela ouvindo a tua voz e praticando, que ela seja mudada numa outra mulher, que ele seja transformado em um outro homem, é o que nós determinamos. E você que crê, diga assim: meu Deus, eu quero ouvir a tua voz, eu quero seguir os teus passos, eu quero seguir a tua orientação, em o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E quem crê, diga: assim seja, amém. E graças a Deus, amém, amém. Então, se você pode, senta aí, preste atenção em tudo que nós vamos falar e procure fazer, né, desses próximos minutos, fazer do seu lugar aí o seu santuário com Deus. Procura nesses próximos minutos não se desviar ou não se desconectar de Deus. Não tire a atenção daquilo que é santo, daquilo que é sagrado, não desvie os seus pensamentos do que vem de Deus, do que vem do altar de Deus. Nós vamos ler o que está escrito em 1 Samuel capítulo 1. Eu queria que você prestasse atenção, porque nós vamos ler primeiro e aí depois nós vamos explicar e vamos passar a fé que vai proporcionar transformação na sua vida. Aqui em 1 Samuel capítulo 1, versículo 1 em diante, diz assim: houve um homem de Ramataim Zofim, da montanha de Efraim, cujo nome era Eucana. Grava esse nome, Eucana, filho de Jeorão, de Jeroão, filho de Eliú, filho de Tou, filho de Zufi e Efrateu. E este tinha duas mulheres, o nome de uma era Ana. Grifa aí esse nome para você não esquecer. E o da outra, Penina. E Penina tinha filhos, porém Ana não os tinha. Subia, pois, este homem da sua cidade, de ano em ano, a adorar e a sacrificar ao Senhor dos Exércitos em Siló. Estavam ali os sacerdotes do Senhor, Ofni e Finéias, os dois filhos de Eli. E sucedeu que no dia em que Eucana sacrificava, dava ele porções a Penina, sua mulher, e a todos os seus filhos e a todas as suas filhas. Porém, a Ana dava uma parte excelente, porque amava a Ana, embora o Senhor lhe tinha cerrado a madre. E a sua rival excessivamente a provocava para a irritar, porque o Senhor lhe tinha cerrado a madre. E assim fazia ele de ano em ano, sempre que Ana subia à casa do Senhor, a outra a irritava, por isso chorava e não comia. Então Eucana, seu marido, lhe disse: Ana, por que choras?
E por que não comes? E por que está mal o teu coração? Não te sou eu melhor do que 10 filhos? Então, para você parar um pouquinho e prestar atenção, nós já conhecemos, principalmente aqueles que já vivem a fé, aqueles que já são da fé, já conhecem um pouco a história de Ana. Sabemos que Ana era estéril e sabemos que Penina, que era a sua rival, colocamos assim, esposa de Eucana, ela dava filhos. E no passado, a mulher que era estéril, a mulher que não gerava filhos, ela era desvalorizada, ela era menosprezada, ela era desprezada. E aí nós vamos entender nessa mensagem aqui que Eucana, ele amava Ana. Tudo indica que Eucana se casou com Ana por amor, porque ele a amava, porque ele tinha sonhos, ideais, propósitos com ela. Mas aí quando um homem se casava, ainda que fosse por amor e deveria ser, e essa mulher não pudesse gerar filhos, então o costume da época dava a ele condições de casar com uma outra mulher ou com a serva daquela que ele casou, por amor, para que ele então gerasse filhos. E aí nós vamos entender aqui que Penina era fértil e Penina todo ano dava um filho a Eucana. Todo ano essa mulher, Penina, ela gerava um filho. E Ana era estéril. Ana, mesmo que era amada, mesmo que Eucana não a desvalorizava, Eucana não a desprezava, mesmo assim ela tinha uma amargura na alma, ela tinha um defeito dentro dela, um aperto no seu coração, porque ela era estéril, ela não poderia realizar o sonho do seu marido de ter um filho e o próprio sonho dela de ser mãe. E aí nós vamos entender que, ou compreender, que antes de chegar esse episódio aqui, antes de chegar nessa situação, ou por que que Ana era estéril, ou por que que Ana não gerava filhos, e o por que que Deus permitia que Penina, sua rival, a irritava, a insultava, o por que que Penina, ela ficava desprezando, espezinhando Ana. Eu imagino Penina falando com Ana, o que que adianta ser bonita, o que que adianta ser amada, se o seu útero é seco. Eu imagino Penina dando indireta todos os dias e dizendo que adianta ser amada, o que adianta ser a mulher que o marido a escolheu para se casar se você não pode gerar filhos. E isso vinha meio que machucando, vinha ferindo Ana dia após dia. Mas nós vamos compreender quando ela faz o voto, quando ela chora, quando ela se humilha, e Deus atende o seu clamor, a sua oração. Eu falava sobre essa passagem aqui, voltando um pouquinho no tempo, quando Deus tira o seu povo, o povo de Israel, do Egito. O Egito, ele tipifica, ele representa o mundo. E Deus tira o povo do Egito, quase 3 milhões de pessoas, para levar a Canaã, a terra que mana leite e mel. E Canaã hoje representa o céu, representa a vida eterna, representa a nova Jerusalém. Então nós que servimos a Deus, nós saímos do Egito, do mundo, estamos a caminho de Canaã, a caminho da terra prometida, estamos a caminho da eternidade, estamos a caminho do céu. Então se nós saímos do mundo, estamos a caminho do céu, de Canaã, onde nós estamos agora, nesse momento? É claro que estamos no deserto, a exemplo do povo de Israel. Mas esse mesmo povo, 3 milhões de pessoas que Deus tira do Egito, que Deus tira do mundo, tira do jugo de Faraó, da escravidão, e leva para Canaã, esse mesmo povo no deserto, ao invés deles considerarem a Deus, ao invés deles honrarem a Deus, ao invés deles dependerem exclusivamente de Deus, esse povo começou a murmurar, esse povo começou a reclamar, esse povo começou a ter saudades do Egito, da comida do Egito.
Esse mesmo povo começou a falar para Moisés que tinham saudades do pepino, da cebola que eles comiam no Egito. Eles começaram a olhar para trás. E aí nós vamos entender também que existem pessoas crentes, pessoas que estão, que saíram do mundo, que estão caminhando para o reino de Deus e com saudades do mundo. Pessoas que estão nesse deserto, porém com saudades de quando estavam no mundo, estão comparando a situação atual, quando eles estavam no mundo. E isso deixava Deus irritado, isso deixava Deus injuriado, ao ponto de Deus chegar para Moisés e falar: Moisés, eu vou destruir o povo, eu vou matar o povo, eu vou destruir esse povo, porque não é possível que eles não me considerem, não é possível que eles não vão considerar tudo o que eu fiz, o que eu já mostrei, o que ainda vou fazer. E Moisés chegou para Deus e disse: não, Senhor, se o Senhor matar esse povo, os egípcios vão dizer que o Senhor tirou eles da escravidão para matá-los no deserto. E aí você vai ver um homem dando conselho para Deus. E Deus disse: não, é verdade. Então, continua aí a caminhada, vamos ver se eles tomam juízo, eu não vou matar. E aí passava mais um pouco, o povo começava a reclamar, murmurar, de novo, comparar a situação atual com o Egito. Eles estavam com saudades do Egito. E aí você vai entender que o problema não é o Egito, o problema é o que você faz no deserto. Porque o deserto não é para você habitar, morar, é uma passagem. Você está vivendo um deserto agora, você está atravessando um deserto. Você não vai morrer nesse deserto, você não vai morar nesse deserto. Você vai atravessar o deserto. Mas se você estiver no deserto, pensando no Egito, você jamais vai chegar em Canaã, você jamais vai chegar na terra que mana leite e mel. Ao invés de você, que está no deserto, ficar olhando e lembrando do Egito, você tem que pensar em Canaã. Você já deve viver uma Canaã no deserto, você já deve viver, visualizar a Canaã no deserto, porque você só chega onde a sua visão alcança. Você só vai chegar onde a sua visão está alcançando. Se você está no deserto olhando para trás, você jamais vai chegar no sucesso. Mas se você está no deserto olhando para frente, imaginando a Canaã, a terra prometida, você vai chegar lá sim, apesar dos percalços, das pedras, das dificuldades do deserto. Então vamos compreender um pouquinho mais. Aí Deus chega para Moisés de novo e diz que vai destruir, que vai matar, que vai acabar com o povo. E Moisés, quando ouve isso novamente, a Bíblia vai dizer que ele cai de joelhos, rasga sua roupa, que era uma forma de se revoltar contra a situação, colocava, ou de se humilhar para Deus, colocou terra na cabeça. E Moisés disse assim para Deus: se for para o Senhor matar esse povo, risca o meu nome do teu livro. Faça isso. Se é para matar esse povo aqui no deserto, risca o meu nome do teu livro. E Deus, imagina ele respirando fundo e falando: tá bom, manda o povo marchar, não vou acabar com eles aqui no deserto não, manda eles tomarem juízo, mas tem uma coisa, Moisés, eu vou punir esse povo. Eu vou punir porque, ao invés deles considerar a minha palavra, eles estão considerando a dúvida, eles estão considerando a incredulidade. Ao invés deles considerarem a fé, eles estão considerando o que não presta. Imagina o Moisés falando: mas como que o Senhor vai punir esse povo? O Senhor vai deixar o calor do deserto, o sol, que chega a 55 graus na península do Sinai, queimar a pele desse povo? É isso? E Deus disse: não, eu já preparei uma nuvem que vai guardar esse povo, uma sombra que vai protegê-los do sol. Então o Senhor vai matá-los de frio, hipotermia, porque no mesmo deserto, no mesmo lugar que a noite, que de dia faz 55 graus, a noite chega a fazer na madrugada menos 5 graus. Então o Senhor vai matar de frio? E Deus: não, eu também já preparei uma coluna de fogo à noite para aquecer, para guardar. Então como que o Senhor vai fazer? O Senhor vai matar de sede? Deus disse: está vendo aquela rocha ali? A rocha de Meribá,
dali vai sair água para esse povo, 3 milhões de pessoas, dessa rocha de Meribá, eles vão beber água. Então como que o senhor vai fazer? Vai matar de vergonha, porque no deserto a roupa vai se desgastar, o sapato vai desgastar, e nós vamos ficar nu? E Deus disse, não, já preparei tudo também, a roupa não vai envelhecer, o sapato não vai se desgastar. Então como que o senhor vai punir esse povo? E Deus deixou claro para Moisés que durante 40 anos, eles estariam perdidos num espaço que era para levar 40 dias do Egito a Israel, do Egito a Canaã, o que duraria 40 dias, porque eles murmuraram, reclamaram, se lastimaram, duvidaram. Deus, ele disse, vai levar 40 anos, essa geração não vai entrar na terra, essa mesma geração não vai entrar na terra, mas só vai matar de fome. Não, já preparei o maná, eu vou fazer o maná cair do céu, já preparei as codornizes, eu vou dar carne, eu vou dar sustento no deserto, mas tem uma coisa, eles não vão entrar na terra, eles não vão compreender, eles não vão entrar na terra que eu prometi, a não ser a nova geração, a não ser os que nascerem no deserto, esses que vão entrar. E aí nós vamos entender que de 3 milhões de pessoas, só 2 entraram na terra de Canaã, Josué e Caleb. Daquela geração, só Josué e Caleb. Depois os que nasceram no deserto, todos entraram naquela terra. Mas toda geração, os homens de 30 anos para cima, morreram no deserto e não entraram na terra. Eles receberam a promessa, mas não entraram, não completaram a carreira. E aí tá bom, Josué e Caleb entram na terra prometida, a nova geração entra na terra de Canaã, e eu imaginava que os pais, na hora da morte, dissessem aos seus filhos, não cometam o mesmo pecado que nós cometemos, não cometam o mesmo erro que nós cometemos, quando entrarem na terra de Canaã, sirva só a Deus. Eu imaginava que os pais dissessem isso para os filhos, na hora da morte, quando entrarem na terra, sirva só a Deus, não faça o que nós fizemos, que começamos a servir outros deuses, começamos a duvidar do Deus de Moisés. E aí essa nova geração entra na terra de Canaã, a terra é dividida em 11, eram 12 tribos, mas os levitas, a herança era o próprio Deus. E aí dividem a terra em 11, eles se estabelecem na terra de Canaã. E ao invés de servir só a Deus, ao invés de honrar só a Deus, ao invés de andar só com Deus, eles não fazem isso. Eles vão nas suas bagagens, eles vão nas bagagens, nas tralhas dos seus pais e começam a tirar os deuses da época, os deuses da Mesopotâmia, eles começam a tirar Astarote, Dagon, a pseudo-deusa Sin, eles começam a tirar das suas bagagens imagens de deuses que destruíram seus pais, que mataram seus pais, ao invés deles honrarem somente a Deus vivo de Israel, eles dividem a sua fé. E aí você vai entender o porquê que o povo de Deus, mesmo na terra de Canaã, mesmo na terra prometida, de 40 em 40 anos, se levantava um exército, de 40 em 40 anos, vinha guerra, vinha destruição, e tudo porque eles deixavam de servir a Deus, deixavam de sacrificar a Deus, deixavam de ser fiéis a Deus, e os inimigos vinham com força e prevaleciam. Pois bem, aí nós vamos entender que na época de Eucana, que casou-se com Ana, o profeta da época era Eli. A Bíblia vai dizer que nessa época, a lâmpada estava se apagando. A Bíblia vai dizer que nessa época já não existia mais profecia. A Bíblia vai dizer que nessa época Deus já não se manifestava mais. Deus já não operava mais, porque aquelas pessoas estavam contaminadas
contaminadas pelo pecado, contaminadas pela incredulidade, contaminadas pela infidelidade. E aí nós vamos entender que até as crianças estavam contaminadas, porque Deus poderia levantar alguém, Deus poderia usar alguém, Deus poderia escolher alguém no meio daquela nação e suscitar alguém que fizesse jus, alguém que realmente restabelecesse o culto a Deus, alguém que restabelecesse os sacrifícios, a fidelidade, a honra para Deus. Mas eu imagino Deus olhando e não encontrando ninguém, e Deus não achando ninguém. O profeta Eli, a Bíblia vai dizer que ele já estava cego e gordo por conta da gordura das ovelhas, dos novilhos que eram apresentados como sacrifício. A Bíblia vai dizer que o profeta Eli via as pessoas se corrompendo, via os seus próprios filhos corrompendo e se corrompendo, e ele não estava nem aí, não havia mais temor, não havia mais tremor. A casa de Deus, o culto a Deus já não existia, Deus já não falava como antes. E aí nós vamos entender que Elcana se casa com Ana, e a Bíblia vai falar que Ana era estéril, Ana não gerava filhos, ela era insultada constantemente pela outra esposa de Elcana, a Penina. E aí eu dou graças a Deus por Penina insultar Ana, eu dou graças a Deus por Penina ficar espezinhando, humilhando Ana, porque se não existisse Penina, se Penina não fizesse isso, provavelmente Ana não iria se revoltar contra aquela esterilidade, contra aquela situação, e não iria buscar em Deus a realização do seu sonho. Eu quero falar aqui com você que tem um útero estéril. Eu quero falar agora com você que está vivendo uma esterilidade na sua vida, porque eu poderia dar muitos exemplos acerca de Ana. Ana também pode representar uma instituição falida que não gera mais filhos. Ana pode hoje representar uma igreja bonita, uma igreja aparentemente saudável, uma igreja forte, mas que não gera mais filhos, que não gera mais filhos na fé. Nós podemos usar Ana como vários exemplos. Ela pode representar uma pessoa que, mesmo tendo toda a capacidade, mesmo tendo todo o cuidado, mesmo recebendo o melhor alimento, o amor, o carinho, a compreensão, ela é estéril em alguma área, você não consegue realizar o seu sonho, você não consegue alcançar os seus ideais ou objetivos. Nós podemos enxergar em Ana muitos de nós podemos nos enxergar também em Ana. Ana, eu vou repetir, ela era amada pelo seu marido, ele a amava. Quando ele ia oferecer sacrifícios, ele dava uma quantia por Penina, mas para Ana, ele dava 7 vezes mais. Ele fazia mais para Ana. Ele chegou ao ponto de falar para Ana: eu não sou melhor do que 10 filhos. Mas ela era amargurada de alma, porque ela não tinha filho. E ela não tinha filho. Ela não era estéril por acaso. Deus vai pegar uma igreja estéril, que é Ana, para fazer gerar, para fazer nascer, de uma igreja estéril, o profeta Samuel, o que vai restabelecer o culto a Deus, o que vai restabelecer a vida com Deus, o altar de Deus. Deus não encontrou ninguém naquela geração para restabelecer a fé. E aí Deus vai pegar justamente Ana, uma mulher que estava sendo humilhada, envergonhada, uma mulher que estava sendo espezinhada. E essa mesma mulher, que ela tinha tudo, amor, respeito, carinho,
mas ela não tinha filho, ela não tinha o seu sonho, e ela não queria ter filho para esfregar na cara de Penina, ela não queria filho para humilhar Penina, ela queria porque ela queria ser completa. Eu quero que você entenda que eu conheço um Deus, que você está ouvindo agora sobre um Deus que levanta o paralítico. Você está ouvindo agora sobre um Deus que ressuscita mortos. O Deus que você está crendo, que você está buscando, ele continua sendo o mesmo Deus que faz da estéril alegre mãe de filhos. Você conhece um Deus que ele ergue do pó o desvalido, do monturo o necessitado, do lixo, e faz ele se assentar ao lado dos príncipes. O Deus que você está buscando, ele não mudou não, ele é o mesmo. Ele fez mudar a molécula de um machado que caiu na água e o machado flutuou. O mesmo Deus que falou para Moisés que lá no deserto a água sairia da rocha de Meribá. Parece que a rocha de Meribá criou pernas, porque o povo andava, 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 e quando olhava a rocha de Meribá estava do lado. E o povo andava, andava, e quando olhava a rocha de Meribá estava acompanhando eles. E não faltava água para 3 milhões de pessoas durante 40 anos. Hoje, a rocha de Meribá é o Senhor Jesus, que está sempre do nosso lado, quando nós clamamos, quando nós suplicamos. Ele disse, eu sou a fonte da vida. Quem beber dessa água nunca mais terá sede. Eu quero que você entenda que o mesmo Deus que sustentou, o mesmo Deus que guardou, que protegeu o povo, ou 3 milhões de pessoas no deserto, é o mesmo Deus que está agora te guardando. É o mesmo Deus que está agora te suprindo. Ele pode ainda não ter te dado tudo o que você quer, mas Ele está te dando o que você precisa, porque você vai chegar em Canaã. Mas você já tem que viver uma Canaã no deserto. Você já tem que viver o seu testemunho, você já tem que viver, imaginar a sua história transformada, a sua vida mudada, mesmo no deserto que você está vivendo. Não olhe para a situação atual, não olhe para o cenário atual, mas visualize, imagine, ou já se imagine em Canaã, na terra que mana leite e mel. Aí a Bíblia vai falar que Ana, no versículo 10, aqui do capítulo 1, e versículo 11, vai dizer que ela, com amargura de alma, ela foi fazer um voto a Deus. Ela foi fazer o sacrifício, que apresentava-se o sacrifício, o cordeiro sem defeito, e além desse sacrifício financeiro, vamos falar assim, ela fez um voto da alma dela. Ela diz assim, ela pois com a amargura de alma, orou ao Senhor e chorou abundantemente, e fez um voto dizendo, Senhor dos exércitos, se benignamente atentares para a aflição da tua serva e de mim te lembrares, e da tua serva não te esqueceres, mas a tua serva deres um filho homem, ao Senhor o darei todos os dias da sua vida, e sobre a sua cabeça não passará navalha. Ela fez um voto chorando, ela fez um voto com amargura de alma. Ela disse para Deus no altar, provavelmente ela estava nas escadarias do altar, e ela disse para Deus, ela apresenta o cordeiro, apresenta o sacrifício, mas ela diz, meu Deus, se o Senhor atentar para a tua serva, se o Senhor me honrar, o filho que o Senhor me der, não vai ficar para mim. Não vai ser para eu sair na rua mostrando para ninguém. Eu vou entregar nesse mesmo altar. Eu vou colocá-lo nesse altar. Ele vai te servir todos os dias da sua vida. Ele será nazireu. Não vai passar navalha na sua cabeça. Em outras palavras, ele será escolhido do Senhor. Eu só quero que o Senhor use o meu ventre seco, estéril, para gerar um servo para o Senhor, para o teu nome ser glorificado. E nesse momento que ela estava
amargurada, chorando. Chega o profeta Eli, e ele ouve os murmuros, o gemido dela, e ele vira para ela sem sentimento algum e diz: você está bêbada uma hora dessa? Você está aí murmurando porque você está bêbada, embriagada? E ela, com toda a educação, ela disse: não, Senhor, a tua serva não está embriagada. Se há alguém embriagado aqui, eu estou embriagada é de amargura, estou embriagada não é de álcool, é de tristeza, é de angústia. E eu vim fazer um voto nesse altar, eu vim fazer um voto com Deus. E naquelas palavras sinceras, o profeta disse a ela: pode ir, e Deus te conceda a tua petição. A Bíblia vai falar que quando ela sai daquele altar, o semblante dela já não é mais triste, já não é de amargura. Ela já sai dali com a certeza, com a convicção que Deus ouviu a sua oração, que Deus recebeu o seu voto, que Deus recebeu o seu sacrifício. E aí nós vamos compreender e vamos entender que Ana, depois de um ano, ela vem trazer Samuel. Ela entrega Samuel naquele altar, como ela falou com Deus. Ela ainda diz assim: por este menino eu orava há um ano atrás. Por este menino eu chorava há um ano atrás. Por esse menino eu gemia há um tempinho atrás. Mas aqui está o sonho realizado. Deus está querendo dizer para você que você pode sim sonhar. Deus está querendo que você entenda que justamente na área da sua vida que você é estéril, que você não tem testemunho, você dará testemunho. Deus está dizendo que justamente na área da sua vida que tem esterilidade, você terá motivo de riso, motivo de alegria, se você permanecer no altar. Se você, na hora que você está enfrentando os desafios do deserto, os insultos de alguém, se nos momentos em que alguém está te insultando, perguntando: cadê o teu Deus? O que que adianta você ir na igreja? Cadê a tua fé? Se você continua sendo fiel, se você continua honrando, se você continua obedecendo, Deus, Ele vai te socorrer. E aí essa mesma mulher que era estéril, ela passa depois a ter 7 filhos. Por que 7? Número da perfeição. Deus vai cumprir com a palavra dEle na sua vida. E aí Deus levanta Samuel, ele cresce no templo, ele cresce ali, na casa de Deus. Não é crescer morando na igreja, indo para a escola, não, ele cresce ali, tudo que ele sabe, tudo que ele aprende é ali. Mesmo que a lâmpada estava se apagando, mesmo que já não existia profecia, mesmo que já não tinha mais visões como antes, Deus está preparando Samuel. E numa madrugada, numa noite, Deus chama pelo nome Samuel, ele está deitado. E porque ele ainda não tem essa experiência com Deus, ele corre no quarto do profeta Eli e ele diz para o profeta: o Senhor me chamou. E Eli diz: não, eu não, pode deitar. E ele volta a deitar, segunda vez Deus chama: Samuel, Samuel. E ele corre no quarto do profeta: o Senhor me chamou. Ele diz: não. E aí na terceira vez o profeta lembra que foi assim que Deus o chamou, em sonho. E o profeta diz para Samuel: quando você ouvir essa voz te chamando no meio da noite, você responde e diz: fala, Senhor, que o teu servo ouve. E Deus vai falar com você. E Samuel volta a deitar, Deus o chama e ele diz: fala, Senhor, que o teu servo ouve. E eu imagino Deus meio que sentando nos pés da cama de Samuel e diz para Samuel o que ele vai fazer. Deus diz: pode avisar Eli
o profeta Eli, que eu vou acabar com esse reino dele, porque as pessoas se corromperam, as pessoas pecaram, se corromperam, e ele não fez nada. E Deus podia ter falado direto com Eli, mas Deus já não falava mais com ele. No outro dia, Eli chama Samuel e diz: que Deus te falou? Não me escondas nada. E Samuel revela o que Deus falou. Para resumir, você sabe que o profeta Eli caiu da cadeira quando a arca foi roubada, quebrou o pescoço e morreu. Os dois filhos dele, que tinham se corrompido, foram mortos na batalha. Deus levanta Samuel como o último juiz de Israel. Assim como foi Gideão, Sansão, Deus levanta Samuel, filho de uma estéril, o filho de um ventre estéril, que Deus fez nascer para restabelecer o culto a Deus. Deus, nesse momento, está abrindo muitos úteros. Nesse momento, Deus está tocando em muitas Anas. Nesse momento, Deus está tocando em muitos úteros que não davam filhos, que não geravam milagres. E você vai ser um gerador de milagres. Pasme você, você será um útero que vai produzir milagres. Você amanhã será a coluna nessa obra. Deus está pegando hoje uma pessoa estéril, que ninguém dá nada por ela. E Deus está fazendo nascer, gerar em você milagres. Que através do seu dízimo, da sua oferta, você vai dar condições dessa obra crescer. Deus agora, nesse momento, está pegando pessoas que eram estéreis, que ninguém dava nada. E Deus está fazendo acontecer agora milagres tal, que quem olhar para você vai ver o próprio Deus. Eu conheço um Deus que faz o mudo falar, faz o surdo ouvir. Eu conheço um Deus que faz maravilhas. Então você, Ana, se está vivendo amargura, e nesse momento Deus te toca para você fazer um voto, faça. Se nesse momento, na amargura que você está vivendo, se você sente uma voz te chamar, se você sente Deus te buscar, falar: vem para o altar, diz para Ele: eis-me aqui, Senhor. Se Deus está te chamando, como chamou Samuel, para você ser dizimista, Deus está te tocando para você ser dizimista aqui no Hospital da Alma. Essa vontade que você está sentindo de ser coluna aqui, nessa igreja, nessa obra, é Deus te chamando. É só você falar para Ele: fala, Senhor, que o teu servo ouve. Ele não está falando de placa de igreja, Ele não está falando de religião, está falando de você ouvir a voz dEle, para Ele fazer de você um Samuel nos dias atuais, para você fazer um voto, pegar o que você tem, que não resolve o seu problema, ou não dá o que você quer, e você coloca no altar com a sua vida, coloca no altar com a sua fé, e faça um voto, fala: meu Deus, a vitória, a honra, o milagre que o Senhor vai fazer é para a tua glória, para o teu nome ser exaltado, não é para o meu não. E nesse momento Deus tira a amargura, a tristeza, a angústia. Nesse momento Deus, Ele está fazendo nascer uma geração de vitoriosos. Deus está fazendo nascer agora uma geração que vai servir só a Ele, que vai honrar só a Ele e mais ninguém. Deus está te tocando para fazer de você um novo homem, uma nova mulher. Seja fiel. Você pode, quando terminar aqui essa oração que nós vamos fazer, pegar as contas da igreja Hospital da Alma e transferir seu dízimo, ou a oferta que Deus te toca para você fazer esse voto. Mandar o comprovante no WhatsApp para a gente apresentar a Deus. Você pode, nessa oração,
dobrar os seus joelhos aí onde você está e se entregar do fundo da alma. Você falar para Deus: meu Deus, eis aqui o teu servo, a tua serva. Lembra de mim. Não se esqueça de mim. A Bíblia vai falar do cântico de Ana. E nós temos uma canção que resume isso. Nessa canção ela vai dizer: ah, o meu Senhor lembrou de mim. Das minhas entranhas Ele fez nascer. Deus está se lembrando de você, Ele não se esqueceu não. Em época de pandemia, em época de decretos, em época de portas fechadas, de desertos, a rocha de Meribá está aí do lado, que é Jesus, para te dar água. Nesse deserto, o maná está chegando, o pão está chegando. Nesse deserto, a roupa não está se desgastando. Deus está te guardando. Viva Canaã no deserto. Não esteja no deserto com saudades do Egito, não. Já viva Canaã nesse deserto. Se você pode, feche os seus olhos, coloque as mãos no seu coração. Do fundo da sua alma, você vai fazer como Ana agora. Se você puder, você vai dobrar os seus joelhos. Você vai aos pés de Jesus. E aí de joelhos agora. Porque você pode até dobrar os joelhos agora com amargura de alma. Você pode até dobrar os seus joelhos agora com tristezas, angústias. Mas quando você terminar de fazer o seu voto, de falar com Deus, o seu semblante já vai ser diferente. É só você do fundo da sua alma, você falar: meu Deus, perdoa os meus pecados. Meu Deus, eu abandono os meus pecados. Eu abandono o meu passado. Eu abandono os meus achismos. E aqui de joelhos eu faço um voto de te servir. Eu faço um voto de te honrar. Eu faço um voto de te agradar. Aqui de joelhos eu decido fazer a tua vontade. É para ser dizimista, eu vou ser dizimista. É para fazer a oferta, eu faço. É para abandonar o pecado, eu abandono. É para me batizar nas águas, eu me batizo. É para viver conforme o Senhor quer, eu vou viver. Então nesse momento que você é sincera, sincero, que você se entrega, se derrama no altar de Deus, Ele coloca a mão no útero estéril e Ele transforma num útero fértil. Nesse momento, Deus, Ele toca na área que você era amargurada, amargurado, e Ele transforma em alegria. Ele faz da estéril mãe de filhos. Ele restaura a alma do aflito. Ele faz novas todas as coisas. Esse é o nosso Deus. Ele está aí com você, minha amiga, meu amigo. Você não está sozinha, sozinho, não. Ele é a rocha de Meribá, que sai uma fonte a jorrar. O Senhor Jesus é essa fonte. Ele está aí na tua frente, e você pode se saciar, você pode beber dessa água, você pode beber do Espírito de Deus, da presença de Deus, do poder dEle agora. Lava-nos, meu Pai. E nesse momento, só de você mentalizar e decidir servir a Deus, só a Ele e mais ninguém, receba o perdão. Receba o abraço do Pai. Ele vem como uma brisa que refrigera a alma. É bem verdade que alguém pode ainda, você no altar fazendo um voto, alguém pode ainda te julgar. Alguém pode aparecer como apareceu o profeta Eli e achar que você está embriagada, achar que você está embriagado, achar que você está fora de si.
Porque é isso que acontece quando nós fazemos um voto, quando somos fiéis a Deus, quando somos dizimistas, quando honramos a Deus para os incrédulos. Isso parece loucura. Isso parece que estamos embriagados. Mas estamos servindo a Deus. Estamos honrando ao nosso Pai. Então não se preocupe com o que os outros pensam ou acham. Se preocupe em honrar ao seu Pai. Se preocupe em agradar a Deus. E Ele te restaura. Ele te perdoa. Pode sorrir. Pode se alegrar. Porque a mesma pessoa que há pouco chorava pela esterilidade, amanhã vai estar segurando o filho nos braços. Amanhã você vai estar com o seu testemunho nos braços. Vai nascer, hein, Ana? Vai nascer o seu sonho. Vai nascer o seu testemunho. Vai nascer uma vida nova. Em o nome do Senhor Jesus. Meu Senhor, ouve a oração desse teu servo, com a alma embriagada de amargura. Vem fazer um voto em teu altar, ó meu Pai. Vem e me atende nesta hora. Falei do meu desgosto até agora. Estou atribulado em meu espírito. Ah, o meu Senhor lembrou de mim quando eu chorei de aflição, e Ele, para consolo de minha alma, respondeu minha oração. Ah, o meu Senhor lembrou de mim das minhas entranhas. Vai nascer a bênção que Ele preparou para mim, para alegrar o meu viver. Quando eu chorei de aflição, e Ele para consolo de minha alma, e Ele para consolo de minha alma, respondeu minha oração. Ah, o meu Senhor lembrou de mim. Ah, o meu Senhor lembrou de mim. Das minhas entranhas vai nascer. Das minhas entranhas vai nascer a bênção que Ele preparou para mim. A bênção que Ele preparou para mim, para alegrar o meu viver. Para alegrar o meu viver. Com seus olhos fechados, imagine-se na presença de Deus, só você e Ele. A presença dEle vem como uma brisa que refrigera a nossa alma. Ele disse em Jeremias 33, versículo 3, clama a mim e eu te responderei. Anunciar-te-ei coisas grandes e ocultas que não sabes. Ele não disse reclama a mim, Ele disse clama a mim. Ele está aí contigo. Em Mateus 6:6, a Bíblia vai dizer que nós temos que entrar no quarto, fechar a porta e falar com Deus em secreto. Aquilo que nós falarmos com Ele em secreto, Ele vai nos recompensar publicamente. Aquilo que você pedir em secreto, Ele vai te responder publicamente.
o seu testemunho, a sua vida refletindo a imagem de Deus, a sua vida refletindo o próprio Deus. Ele vai te honrar publicamente. Receba paz. Receba o abraço de Deus. Ele enxuga as suas lágrimas. Ele é o médico da alma. Ele é o médico dos médicos. Ele é o cirurgião dos cirurgiões. Ele tira a amargura, a tristeza, a ansiedade. Ele te abraça. Ele te envolve. Pode entregar a sua vida. Faz um voto de jamais desistir. Faz um voto de jamais olhar para trás. Fala: meu Deus, eu quero permanecer contigo. Eu quero permanecer com o Senhor. Eu quero fazer a tua vontade. Seguir os teus passos. Eu quero entrar no quarto, fechar a porta. Eu quero ficar em particular contigo, no secreto com o Senhor. Faça isso espiritualmente agora. Só você e Deus em secreto. Renove os seus votos, a sua aliança. Faz uma aliança com Ele. Então, se você não tinha, fala como Samuel falou. Fala, Senhor, que o teu servo ouve. Fala para ele: meu Deus, fala que eu ouço. Fala que eu vou te seguir. Fala que eu vou te obedecer. Mas entra agora no quarto. Fecha a porta espiritualmente falando. E receba a presença dEle. Pode adorar. Pode contemplar. Pode exaltar. Fique à vontade na presença do Pai. Fique à vontade na presença de Deus. Ele não se esqueceu de você. Ele não lhe abandonou. Ele não desistiu de você. Ele está falando para você: continue sonhando, que o seu sonho vai se realizar. Continue crendo. Aleluia, meu Pai. Entre no quarto e feche a porta. Chegou a hora de falar com Deus. Dobre os joelhos e sinta a presença que toma todo esse lugar. Sinta a glória de Deus. Sinta a glória do Pai. Não se detenha se as lágrimas rolarem e as batidas do seu coração acelerarem. É Ele mexendo no secreto da gente, o lugar que ninguém conhece mais. Ele viu e sabe curar. Ele viu e sabe o remédio pra curar toda Jesus, tua presença é o que eu mais quero. Jesus, tua presença é o meu remédio. Jesus, eu não quero ouro nem prata, só quero que cuide de mim. Eita, que presença é essa? Presença que mexe, confronta com tudo aqui dentro da gente, que causa um arrepio na alma e a gente sente. Jesus, que eu perca dinheiro e perca amigo, só não quero perder tua presença, tua presença, tua presença, tua presença, tua presença. Ele está aí na sua frente. Eu vou terminar a reunião, deixar você com essa canção. E você que deseja fazer o seu voto agora, uma oferta agora,
pegar aí o seu dízimo, os seus votos, o que Deus te toca. Eu vou deixar as contas da igreja, Hospital da Alma. Você pode fazer aí um print ou pegar depois no meu Instagram, nos destaques. E você pode agora apresentar a Deus a sua fidelidade, o seu voto. E aí você vai mandar no nosso WhatsApp o comprovante para apresentarmos a Deus. Mas hoje, Deus preparou essa reunião para fazer da mulher estéril, alegre mãe de filhos. As áreas da sua vida que você não tinha testemunhos, você dará testemunho. Que Deus abençoe sua vida, sua família. Que Deus faça em você e através de você novas todas as coisas. Se tu a própria bênção, no nome do Senhor Jesus. Que Deus abençoe o seu dia. Entre no quarto e feche a porta. Deus abençoe a todos. Entre no quarto e feche a porta. Chegou a hora de falar com Deus. Dobre os joelhos e sinta a presença que toma todo esse lugar. Sinta a glória de Deus. Sinta a glória do Pai. Não se detenha se as lágrimas rolarem e as batidas do seu coração acelerarem. É Ele mexendo no secreto da gente, o lugar que ninguém conhece mais. Ele viu e sabe curar. Ele viu e sabe o remédio pra presença é essa, presença que mexe, confronta com tudo aqui dentro da gente, que causa um arrepio na alma e a gente sente. Jesus, que eu perca dinheiro e perca amigos, só não quero